vó? Bússola! É uma bússola agora? A gente tem que encontrar o tesouro! Tá, a gente vai encontrar o tesouro, né? Como que a gente vai encontrar esse tesouro? Marujo Davi! Eu tenho um mapa! Oi, a Capitã Vitolinha! Que legal! Aonde que vai dar esse mapa? Numa ilha! Que legal! Como? Então mostra! Aonde, que direção que a gente vai, Capitã? Pega o leme aqui, o timão! O Marujo Davi! Olha lá! O binóculo! E deixa a Capitã comandar! Vê que direção que a gente vai, Marujo! Reto. É isso aí, vamos então! Capitã Vitória, pode ir lá! Embaixo do porão! Vai lá descansar! Vai descansar um pouco, Capitã! Descansar! Então... Olha que dia bom! Esse vento tá maravilhoso! A nossa Capitã Vitória foi descansar, arrumou um pouco de cabelo! Não, o Marujo Davi! É. E a direção tá indo certo com o mapa? É essa mesma direção? É. Deixa eu ver aí. Vamos ver esse mapa aí. É, isso mesmo. Olha que legal. Amiguinho, então tá chegando lá. Numa ilha. Nossa, mas tá ficando estranho esse tempo. Hoje tá tão lindo. Eu acho que hoje eu vou em busca do tijão. Primeiro eu vou me arrumar. Capitão Vitória! Ajuda nós! Tá vindo uma tempestade! Tá vindo uma tempestade! Vem ajudar! Eu posso me arrumar meu cabelo! Vamos! Tô indo! Chama a Vitorinha! Vamos chamar a Capitã! Coloca o binóculo! É pirata! Ai, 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 mais pirata! A gente vai ter que combater com eles! Vamos chamar a Capitã! Capitã Vitória! Capitã Vitorinha! Ajuda nós que tá vindo inimigo! De novo? Vamos lá, Vitorinha! Ajuda! Vem ajudar! Tô indo! Socorro! Capitã Vitória, ajuda nós! Chegou ela! Olha lá pra trás! Estou atacando! Olha! É isso aí! Guerreira! Manda a bomba! Manda o canhão! Arrebenta eles! Vira pra aí! Pra cá! Ajuda! Vamos vencer! Ai, que desespero! Estamos conseguindo vencer! Conseguimos! Escapamos dele! É! Yeah! Eu acho que ela... Yeah! Eu não tô nem nada.
Vitolinha, eu vou ficar aqui no navio, tá joia? Vocês podem ir. Vamos lá. Tá joia, Vitolinha e Davi, eu vou ficar aqui no navio e vocês podem ir lá. Mick, nós já chegamos. Olha essa ilha, que ilha é essa? Linda! Ó, vamos fazer um combinado? Vamos, ó. O tesouro é meu e eu dou só uma moedinha pra você. Não, de prata. Não, sim, tá bom. Não. Uma moedinha de prata pra você não, e o tesouro pra mim. Não. Davi, nós chegamos numa caverna escura, tem aranha. Que bicho estranho. Parece uma barata, misturada com uma abelha. Tem uma bebê filhote. Eu vi. Acabou de nascer. Olha essa vassoura, essa boneca assustadora. Fofão. E esse vaso aqui com uma folha? Eu vou pegar essa folha. Uma folha com teia. É muito escuro e tem bastante teia. Quando chegamos mesmo na caverna mesmo? Sim. Olha, nós fomos aqui nessa árvore, depois nas rochas, depois a gente foi aqui na caverna. Quem que está na minha caverna? Doutorinha legal! Quem que está na minha caverna? Quem tá falando isso? Eu acho. Ó, boneca, ou esse bicho. Quem que tá falando isso? Quem que está na minha caverna? Eu acho que era vocês estão na minha caverna! Eu sou o guardião do tesouro dessa ilha! Quem são vocês? Eu sou o Davi Legal. É isso aí, você é a Vitolinha Legal e você é o Davi Legal. Então vocês vão responder o enigma. Eu vou falar 3 enigmas. E vocês têm que acertar pelo menos 1. Se vocês não acertar, vocês vão ficar preso aqui nessa ilha. Tá bem. Então vou falar o primeiro enigma. Qual animal ou inseto que demora mais tempo a descansar? Eu sei! É o vazão! Errada a resposta! É a centopeia! O segundo enigma. Quero ver que vocês vão acertar esse. Quem é que sai de noite e de dia fica em casa? Quem é, Vitolinha? Saci Pererê?
fácil. Errada resposta. É a coruja. Ah, vocês não vão acertar esse enigma. Ai, eu não aguento mais essas aranhas. Ela fica toda enroscando em mim. Então, vou falar o próximo enigma. Adivinha, ó criança, o que esconde o rei na pança? Vamos responder esse enigma. Davi, leva. A sua barriga é mais magra do que o dele. A minha não é do rei. A minha não. Eu não sou rei. Eu acho que eu já sei. Eu acho que é... Ó. Oh. Que é isso? É. Que é isso? Aqui? O que é? Eu acho que é o umbigo. O umbigo? Não! Eu vou embora, não! Olha para o cego! Olha para o cego! Que é essa? Sai lá, que o morcego é enorme! Olha, olha o baú! O que será que tem dentro? Eu vou pegar um... Eu achei um bote aqui, vou tentar. Ó, morre! Quantos doces! Amiguinho, foi fácil lá? Não. O que aconteceu lá? Nós tentamos acertar enigmas. Nossa, vocês enfrentaram um monstro lá? Então. Tinha o que mais lá? Tinha uma aranha. Que Deus isso? Tinha um monstro. Que coisa. Mais importante, a gente conseguimos o tesouro, é, né? Muito legal. Então, amiguinho, vamos lembrar uma musiquinha. Um, dois, três e já. Inscreve no canal. Inscreve no canal. Da Vitolinha Legal. Inscreve no canal. Inscreve no canal. Da Vitolinha Legal. Inscreve no canal. Vitolinha Legal. Não esquece de dar o seu like. Acionar o sininho. Vitolinha no Instagram. Vitolinha Legal. Um, dois, três. Então vamos dar tchau pra todos os amiguinhos. Tchau. Eu só pra pisar de assim. Tenta botar do assim. Só pra pisar de assim.